Olá pessoal, tudo bem? A gente vai anunciar essa fita LED, pessoal, essa fita LED com o controlador, vai a fonte também. E entre o controlador, que é essa caixinha, e a fita LED, a gente tem aqui 80 a 90 centímetros de cabo, certo? Esse fio aqui, ó, sai da fita LED. Já está alimentada aqui, ó. Para desligar é muito fácil, é só retirar o plug. Para ligar é só colocar o plug. Como que ela funciona, pessoal? Aqui, ó, ela tem um microfone, certo? Essa parte aqui é o microfone. Capta o som ambiente, certo? Não precisa instalar nada aqui nela, plugar nada. É só colocar música ambiente e ela vai, e o LED os LEDs vão funcionar, certo? Olha, eu vou colocar aqui do lado, vou ligar o som e vocês vão ver. Olha lá, ela já entra em sincronia com a música. Então, pessoal, a gente tem a vantagem de não ter que instalar nada no controlador e ela capta apenas o som ambiente. Ela já abaixou bastante o som e ela continua captando. E tem a vantagem também que, mesmo com esse som baixinho, se você colocar perto da caixa de som, olha o que acontece. O efeito ela vai captar melhor a música, entendeu? Mas enfim, ela capta a música ambiente e transforma em esse efeito maravilhoso. Entra em sincronia com a música, mesmo com a música baixa, tá vendo? Ela já passou daquele efeito inicial sem música, que é esse aqui, ó. Deixa eu dar uma pausa aqui. Olha aí, efeito sem música, capta o barulho ambiente, né? Sempre tem uma frequência. Mas com a música ela já vai entrar em fase, ó. Olha lá. Certo? Aumentando a música ela vai pro máximo. Deixa eu aumentar a música aqui pra gente ver. O máximo é aqui, ó. Vou pôr em 100%. Então, pessoal, é isso. Esse é o produto VU com LEDs e tem 47 centímetros. São 15 LEDs, né? Esses LEDs
São LEDs de alto brilho, certo, pessoal? E é isso. Quem tiver interessado, olha a descrição, que assim que der a gente põe o link de venda, tá? Vamos publicar o vídeo primeiro, depois a gente põe os links de venda. Se quiser, a gente fala através dos comentários, ok, pessoal? É isso aí. Até a próxima.